portal Veja Vilhena vai estar conversando com o advogado do prefeito Eduardo Japonês e da vice-prefeita Patrícia. Eles que tiveram seus mandatos cassados pelo TRE do Estado, aqui na cidade de Vilhena, e um fato que tomou grande repercussão aí na região Cone Sul. E a gente vai então conversar com o advogado. Bem-vindo ao portal Veja Vilhena. Nós temos satisfação em recebê-lo aqui para a gente trazer mais esclarecimentos para os munícipes a respeito desse assunto, doutor Newton. Boa tarde, Gislaine. Eu que te agradeço essa oportunidade de poder esclarecer alguns pontos, né? De fato, a notícia ganhou todas as páginas de sites e canais de TV, rádio, enfim. Acho que é o assunto mais falado, né, no final de semana. Realmente, houve uma decisão do Tribunal Regional Eleitoral que decidiu por cassar o mandato do prefeito Eduardo Japonês e da sua vice, Patrícia da Glória, né? Além de aplicar outras sanções como multa, inelegibilidade, e nós estamos aguardando agora a publicação da decisão no Diário da Justiça, né? A partir da publicação é que abre o prazo para a gente poder fazer os recursos cabíveis e é para até mesmo conhecer todos os detalhes da decisão, né? Esse tipo de decisão. Oi. Então quer dizer que essa decisão ela ainda não é uma decisão concreta. Vocês ainda podem entrar com recurso. Sim, sim. Ela é uma decisão que, como eu disse, ela ainda vai ser publicada, está sendo elaborado o acórdão, que é o nome dado a esse tipo de decisão coletiva, né, de vários julgadores. E o acórdão, quando ele for publicado, é que nós vamos conhecer os detalhes, o inteiro teor da decisão. E nós vamos, primeiro, entrar com um recurso aqui mesmo para o Tribunal Regional de Rondônia, ou seja, para o próprio tribunal que determinou a cassação, cabe um recurso. O recurso chama embargos de declaração e é um recurso que pode modificar a decisão. Vamos entrar primeiro com esse recurso. E se, eventualmente, nós não conseguirmos reverter essa decisão aqui em Rondônia, aí nós entraremos com um recurso especial lá para o Tribunal Superior Eleitoral, que é o tribunal que dá a última palavra em assuntos de direito eleitoral. Portanto, a legislação vigente estabelece que, por exemplo, se a decisão for mantida, a nova eleição, que é uma consequência da cassação do mandato, a nova eleição somente ocorrerá após o final de tudo, após o trânsito em julgado desse recurso que nós vamos propor. No final do voto, ele deixou isso muito claro, que mantida a condenação, depois do trânsito em julgado, depois de todos os recursos nas vias ordinárias, é que se fará a nova eleição, certo? O presidente do Tribunal Regional Eleitoral, o desembargador Kiyoshi Mori, que é um desembargador da Justiça, do Tribunal de Justiça, ele pediu vistas do processo, porque ele não era o relator, ele pediu vistas e formulou um voto a favor da nossa tese, ou seja, contra a cassação, né? O Ministério Público Eleitoral, que é o órgão que tem o dever de denunciar o cometimento de crimes e de ilicitudes, o Ministério Público também se manifestou contrário à cassação. Aqui em Vilhena, para você ter uma ideia, aqui em Vilhena, o promotor eleitoral, que é quem acompanhou toda a eleição em Vilhena, não apresentou denúncia pedindo a cassação por esses fatos que foram praticados. E a juíza eleitoral aqui de Vilhena, que deu a sentença, também não deu a sentença pela cassação. Ela apenas aplicou uma multa. Qual o prazo que vocês têm para... Certo, eu sei que eles ainda vão publicar tudo. Depois de publicado, qual o prazo para a defesa entrar em ação mais uma vez para tentar reaver essa situação do prefeito e da vice-prefeita?
Bom, depois que o acordo for publicado, tem 3 dias para a gente fazer os recursos. Primeiro, o embargo de declaração, aí esses embargos vão ser julgados pelo tribunal, vai algum tempo. Aí vai sair o resultado desse julgamento. Quando sair o resultado, nós temos mais 3 dias para entrar com o recurso especial para Brasília. Nesse ínterim, nesse meio tempo, nós vamos já buscar uma decisão, tanto aqui no TRE quanto lá no TSE, que garanta a manutenção do Eduardo no cargo, até porque existe aí o requisito para obter essa liminar, que é o risco de dano irreparável. Você tirar um prefeito de um mandato que só dura 4 anos, se ele for afastado por 1 mês, que seja, vai o recurso para Brasília, chega lá, Brasília fala, não, ele apresentou aqui uma boa fundamentação, ele tem chance de reverter, então volta para o cargo. Ou seja, só desse 1 mês que ele ficou fora, é um dano irreparável não só para ele, mas principalmente para a cidade, porque toda administração tem um planejamento. Nós entendemos. A gente, enquanto eleitor, a gente também entende, né, entende toda a situação, e eu acredito que nós estamos todos aí bastante apreensivos para saber qual vai ser o rumo da cidade, porque enquanto isso a cidade também ela fica indefinida, né? Quem que está nas funções? Ele permanece no cargo ou o Não, ele continua no cargo, até porque o tribunal aqui em Rondônia não encerrou o seu trabalho ainda. É, doutor Newton, um caso bem parecido com esse aconteceu também na cidade de Rolim de Moura, né? E aí os munícipes de Rolim ficaram perdidos. O prefeito entrava, depois ele afastava novamente, o presidente assumiu, então acabou virando uma grande bagunça. Hoje o atual cenário aqui da cidade de Vilhena é parecido com o que viveu Rolim de Moura, né? Pode ficar, né? Não é porque o Eduardo continua trabalhando. Ele está tranquilo, está trabalhando. Existe aí 50. Até eu assisti uma postagem dele dizendo que nós estamos com 50 obras em execução, em andamento, em licitação, em convênio, né? Esse é um ano que promete muito, promete muito. E ele continua. Agora, se houver um afastamento indevido, a meu ver, indevido agora, aí pode virar essa bagunça, sai, volta, vai. Quer dizer, o prejuízo para a cidade é terrível, né? E é isso que a gente está tentando evitar. E nós do portal Veja Vilhena vamos acompanhar, vamos continuar trazendo todas as atualizações do caso. Com certeza, para todos nós é muito importante saber qual será a decisão final. Doutor, muito obrigada mais uma vez pelo seu tempo, né, pelas suas explicações. O portal está aberto para recebê-lo quando o senhor quiser, para a gente continuar esse assunto. Obrigada. Obrigado, eu te agradeço.